de a se instala. Am universitate din acesta să mete la oraș și trebuie să internet să prezentăm studiul. Apoi să studiul se trebuie pregătență, mai între să doar. Mai zis eu una colaborație pentru că a gente consiga compreender un pouco mais o que acontece na região. Aqui só citando um pouco e fugindo da enchente, sim, os últimos eventos acontecidos na região, em 2005, aqui foi uma grande chuva, que nós tivemos num dia precipitação maior de 100 milímetros, foi dia 30 de agosto, e o risco teve bastante alto, foi provocado por uma frente fria que estacionou sobre a nossa região, e acarretou toda essa quantidade de chuva. Aqui uma imagem de satélite no início do mês, vocês veem a água na nossa região, vocês veem a diferença da imagem de satélite no início do mês de setembro. Ou seja, essa região estava bastante alagada ainda. Um outro evento que nós tivemos foi em 24 de março de 2007, agora há pouco. Foi um vendaval bastante intenso, com chuva também bastante intenso, em 30 milímetros choveu, em 30 minutos choveu mais de 50 milímetros. Isso aqui, na verdade, foi uma frente fria, passou no oceano e gerou, aqui é uma imagem de radar, gerou um sistema de instabilidade sobre a região, que provocou esses fortes ventos. E um período até foi levantada a hipótese do tornado, mas a gente, verificando em loco, viu que todos os destroços estavam numa direção, que na verdade foi um vendaval. Aqui a identificação de um tornado que houve agora mais próximo, 16 de agosto. Só que tem a participação do engenheiro Ney, que nós tivemos em loco fazendo os levantamentos, que são as imagens que comprovam a existência do tornado, que foi registrado em fotografias. E aqui são algumas fotos do local, onde mostram que, na verdade, a intensidade, esse aqui é um eucalipto com mais de 20 centímetros de diâmetro, você fala que foi retorcido. Isso aqui caracteriza que nesse instante o tornado permanente não foi só um F0, um F1, aqui teve intensidade de F2 e com vento de 200 km por hora, possivelmente. Aqui são as cartas, imagens de satélite, imagem de radar do Cinepar. O Cinepar é uma empresa paranaense de meteorologia estatal. Aqui são os dados da atmosfera, de sondagem da atmosfera que são feitos pelo aeroporto de Florianópolis, que mostram dados bastante alto valor de carga, ou seja, a estabilidade da atmosfera. O carga estava 3.500 e bastante, ou seja, mostrando que a estabilidade da região sul de Santa Catarina era bastante alta. E aqui nós temos uma carta que mostra os ventos em vários níveis. E aqui na nossa região a gente nota que tem um cisalhamento dos ventos no nível de 700 milibares e 500 milibares. Ou seja, tinha ventos cruzados que certamente favoreciam a formação desse tornado. E agora, em dezembro, as chuvas intensas, aqui só mostrando os valores em várias localidades, aqui tem Vila Moema, Monte Castelo, aqui São Rogério, Grão-Pará, aqui em Bairro São João, só para mostrar a chuva do mês, que essa em azul são as médias mensais, e isso aqui é quanto choveu no mês de novembro agora. Volta que vocês observem, essa zona de a chuva está um pouco mais baixa, são as regiões mais próximas da encosta da Serra. Ou seja, o fenômeno de 74 não repetiu-se, não seria da mesma intensidade, mas certamente nós teríamos uma inundação na região, desde que, se tivesse chovido o que choveu aqui em Jaguaruna e no São João, se tivesse chovido em toda a bacia, que foi mais de 400 milímetros, certamente nós teríamos uma outra inundação em novembro. Aqui são os fenômenos que explicam o que é acontecido, na verdade é o leste, né, que mostra essa imagem, além do leste o vórtice cicônico em altitude. Em função do tempo, não vai ficar muito, mas seria esse o motivo. E depois disso nós tivemos chuvas intensas de novo agora em janeiro, dia 3, onde nós chegou a 190 milímetros aqui no São João, aqui na Vila Moema, a estação meteorológica também chegou próximo a 190, essa aqui é a chuva toda do mês, que foi 450 milímetros. Essa linha em vermelho é a média, e essas aqui são as desse de janeiro de 2009. Novamente, a chuva foi mais localizada aqui em Pedras Grandes, Jaguaruna e a região baixa do Vale. Por isso, nós não tivemos a repetição novamente, ou seja, nós estamos sendo avisados, né? Aqui é só uma foto que registra que no Rio do Pozo era uma antiga leite da ferrovia e com essa inundação agora, desenterrou uma parte da ferrovia que estava superada. Aqui são algumas imagens desse agora de janeiro, uma cidade bastante alagada, no fundo
fundo aqui na região próxima ao mar. É que o fenômeno que aconteceu, na verdade, foi uma passagem de uma frente que estacionou, um sistema novamente de alta pressão que provocou o leste, em médias altitudes da atmosfera a gente tinha mais ciclone também, e além disso, um jato, uma corrente de jato em altitude que trazia umidade na região. Foi uma confluência de fatores. Né? E por último, agora, dia 29 de janeiro, foi um vendaval bastante intenso, voltou a dar bastante chuva, em 15 minutos choveram 36 milímetros. O vento aqui nessa estação meteorológica está amanhã de 102,6 km/h, que é um estrago que fez o ginásio dos esportes da cidade. E aqui imagens de satélite que mostram o quanto. Na verdade, estava aparecendo um grande ciclone, vocês vão observar, um grande ciclone no sul do Brasil, e nos formou uma zona de instabilidade aqui no sul de Santa Catarina. Essa cor azul intensa é caracterizada aqui a temperatura do topo das nuvens. E nós tivemos temperatura no topo do topo das nuvens aqui na nossa região, na escala de menos 80 graus centígrados. Vocês imaginam, aqui no chão estava em torno de 30 graus centígrados, no topo dessas nuvens com menos 80, a diferença grande de temperatura certamente provocou essa grande diferença de pressão e que deu esse vento bastante intenso, que, posso dizer, não foi tornado como foi regulado por alguns, foi um vendaval. Simplesmente uma chama-se de microexplosão, isso que aconteceu. Aqui são só imagens dos últimos anos, tornado, na verdade,